autoriza o árbitro, tá valendo pra você. A Série B do Campeonato Brasileiro em Campinas, Guarani e Boa Esporte. André Leone bateu pra frente. Olha o corta-luz, a bola sobrou pro Ronaldo, invadiu a área, disparou pra fora. Um bom momento, ligação do André Leone, o corta-luz do Fabinho. E a bola sobrou limpa para o pé esquerdo do Ronaldo, ele mandou para fora. E levantar essa bola na grande área. Zagueiros do Boa foram para lá. Olha a bola passando, a chance! Bruno Recife salvou. Veio o chute do Gabriel. Número 3 do Boa Esporte pegando o rebote na bola que atravessou toda a área do Guarani. E o Bruno Recife evitou o gol. Escanteio de novo. Já já toma posição lá do outro lado. Os zagueiros permanecem na grande área. Partiu a cobrança do Já Já, um pouco mais aberta. Gabriel foi pro lance. Marcelo Macedo, Bruno Recife de novo. Joga mais uma para escanteio, o terceiro consecutivo do Boa Esporte. Radamés toma posição para a cobrança. E vai levantar de novo a bola. Autorizado. Colocou pelo alto. Estou pedindo um toque de mão o time do Boa. Rebote do Vanger. Pé esquerdo no travessão. E o Boa vai criando situações. Olha o Já Já. Invadiu a área. Tá legal. Chutou cruzado. Chutou para fora. Teve desvio. É mais um escanteio. É... Do papel para a prática, o Boa botou pressão, já carimbou travessão do Juliano. Belíssimo chute do Vanger. Vem cruzamento. Bola fechando, desvio Max. Espetacular. A bola de cabeça do Danilo Sacramento. Que lance, que lance. Olha só. Uma grande defesa do Max. Uma casquinha do Danilo Sacramento. Teve reflexo, agilidade o Max para evitar o gol. Depois ele troca. Cobrança do Danilo Sacramento. Levantou para a área. Saiu mal. Max, a bola vem entrando. Salvou Claudinei. Voltou o rebote. Danilo Sacramento. Tentou a finalização. Max espalmou. Olha o rebote. André Leone. Outra vez Max. Que bombardeio do Guarani. Começou no escanteio. O Max saiu muito mal. Arrumando para o Claudinei. Tentou a finta, levou bem a jogada. Vanger, Marcelo Macedo correu lá para a área. A bola é para ele, pelo alto. Com ele o André Leone, toque no cantinho. Que defesa do Juliano. Que ótimo passe do Vanger. Capando boa, a bola enfiada para o Vanger. Já está na grande área, o chute vem direto, Juliano. Marcelo Macedo acompanhava pelo meio, mas o Vanger soltou a bomba direto contra o gol do Guarani. Olha aí, ó. O Gabriel. Radar ganhou pelo alto, olha a sobra. Boa bola metida à frente. Dominou Já Já, pé esquerdo, meu chute pra fora. Levou perigo contra o gol do Juliano. Já Já teve a oportunidade, ninguém à frente. Buscou o canto, estava bem no lance o goleiro Juliano. Para o radar, vem cruzamento. Marcelo Macedo espera pelo alto, saiu Juliano. Olha a sobra, Gabriel Davis na trave. Inacreditável, bola para fora. Ele lamenta, não acredito. O gol estava vazio, aberto depois da saída do Juliano. Olha só o golzão escancarado aqui na frente. Ele carimbou a trave, carimbou a trave. Esse vai para aquele lance lá do inacreditável Futebol Clube, hein, Linhares? Que gol perdido, ele pegou de tornozelo na bola, era só chapar, né? O tempo já teve uma jogada ensaiada. Vem a autorização da arbitragem, adianta a barreira boa, Fabinho partiu, cobriu o gol, raspou a trave, a bola foi para fora. Que boa cobrança do Fabinho, observe, olha só onde essa bola passou, ao lado da barreira. E raspou a trave do Max, foi embora pela linha de fundo. E o André Leone, a cobrança parte, a bola vem pelo alto, o Max ficou no meio do caminho, tirou o Gabriel. Rebote aqui na ponta do Clebinho, novo cruzamento. Bola na pequena área, o toque de cabeça do André Leone, Max, olha só, tá valendo.
O Ronaldo foi lá para tirar a bola do Max. 1-0 Guarani, Boa Esporte. Segunda rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. Lançamento para a área. Olha o Rodrigo Arroz. Arrumou a chance. É bom. André Leone perdeu embaixo do gol. Estupenda defesa do Max. É a última bola do jogo. Partiu Danilo. Levantou. O Max subiu. Olha o rebote. A bola sobrou com o Medina. Recupera o Danilo. Tá de frente. Pode arriscar o chute. A bola desviou. Passou rente à trave e foi para fora. Ainda vai ter o escanteio Guarani. Foi pressão no final do jogo. Danilo Sacramento bateu. A bola foi desviada e levou perigo. Vai cobrar o Danilo Sacramento. O Guarani vem todo para cima do Boa Esporte. Cruzamento bem aberto. Bola alta na grande área. Olha a subida. Afastou o Gabriel. O árbitro ergue o braço, aponta para o centro do gramado e encerra o jogo. 0 para o Guarani, 0 para o Boa Esporte.